Shalom, Haverim, Haverot. Olá, meus amigos e minhas amigas. Estou aqui para mais um vídeo para nós estudarmos juntos aqui no canal Estudos em Bíblia Hebraica e Judaísmo, no meu, no seu canal de estudos, tá certo? Hoje eu quero falar um pouco sobre a nova perspectiva paulina. Eu já gravei um vídeo sobre a nova perspectiva paulina. Eu vou deixar o link aqui na descrição deste vídeo. Então eu não vou explicar o que é a nova perspectiva paulina neste vídeo. Se você ainda não sabe, se você ainda não ouviu falar sobre a nova perspectiva paulina, entre no link que estará na descrição, assista o vídeo, você estará informado lá. Eu recomendo até mesmo alguns materiais sobre a nova perspectiva paulina. E na sequência você venha aqui então e continue assistindo o vídeo, ou assista esse, vá lá e assista o outro, como você preferir, tá certo? Amigos, hoje eu quero falar especialmente na nova perspectiva, no que tange algumas críticas feitas à nova perspectiva, e especialmente uma que, na verdade, duas críticas eu vou falar, que eu já ouvi de outras pessoas, mas uma, essas duas eu li em especial em parte de um livro que eu recebi de um amigo essa semana. Não li o livro inteiro, li as partes que ele me mandou, tá certo? Espero estar comprando esse livro logo para ler, porque mesmo aquilo que fala contra o que acreditamos, nós devemos ler, né, nos informar, saber o que as pessoas estão discutindo. Mas essa crítica que lá foi posta é uma crítica que precisa ser analisada, até porque eu já ouvi outras pessoas a fazer, tá? A primeira crítica é de que a nova perspectiva paulina, ou especificamente o erudito bíblico brasileiro, o estudioso bíblico brasileiro Leandro Lima, faz no livro dele, esse livro aqui que você está vendo, que foi lançado há pouco tempo, sobre um comentário sobre o livro de Gálatas. Então, nessa obra, ele diz aí que o Epsandris, um dos principais, foi aquele que deu pontapé inicial à nova perspectiva paulina, podemos assim dizer. Diria que Paulo teria errado, né? Então Paulo não teria sido inspirado por Deus. Já já eu vou ler o texto aqui para vocês. É interessante porque essa crítica eu já vi até mesmo outras pessoas falarem a respeito do James Dedan e do N.T. Wright, que são outros aí que estão sempre falando sobre a nova perspectiva paulina, que escreveram bastante sobre este assunto. Então dizer que Paulo errou, né? Que os defensores da nova perspectiva dizem isso. Veja, eu não li até hoje, tá? E acho interessante que essas pessoas que dizem isso também não citam de onde elas tiraram isso, mas todos os livros que eu li relacionados à nova perspectiva paulina, eu não vi em nenhum momento o James Dedan, o N.T. Wright ou o Epsandris dizer que Paulo teria errado. Muito pelo contrário, o que eles dizem é que Paulo foi mal interpretado, tá? São duas coisas diferentes, ok? Mas eu vou ler essa crítica e também aqui estará a parte do livro, e a citação do livro estará aqui no lado direito para você poder acompanhar, tá certo? Então, diz assim, abre aspas, o Leandro Lima diz assim: é evidente que esta nova perspectiva a respeito de Paulo choca-se com a interpretação tradicional dos teólogos cristãos sobre Paulo. O que Paulo está O que Paulo está falando a respeito do judaísmo, além de ameaçar o próprio conceito de inspiração bíblica, aqui que ele entra na questão e diz assim: pois se Paulo está errado no que escreveu em suas cartas a Gálatas e Romanos, ele não poderia ter sido inspirado por Deus. Veja, aí é o primeiro problema, porque ele coloca como se a nova perspectiva paulina dissesse que Paulo errou. Só que veja, ele não cita nenhum erudito aí da nova perspectiva paulina que diga que Paulo errou. Então ele está dizendo que a nova perspectiva diz isso, mas ele não citou ninguém aqui que diga isso, tá? E ele continua dizendo assim: por isso, alguns adeptos evangélicos da nova perspectiva tentam encontrar solução para o impasse. Pois ou a visão de Paulo a respeito do judaísmo está errada, ou Sanders está errado. Então ele coloca aí que Paulo estaria errado, ou Sanders está errado, no caso que ele coloca como Sanders estivesse dizendo
que Paulo errou em sua interpretação do judaísmo, mais uma vez, em nenhum momento ele cita um livro de Sanders que diga isso. Aí você também acompanha essa setinha vermelha. Na seta vermelha aí, ele faz uma nota, que é a nota 8, que eu quero ler com você, que tem um outro problema já aqui, tá? Que o problema é o seguinte, ele diz nessa nota 8 e você vai acompanhar aí então. Diz assim: Sanders recebeu muitas críticas de estudiosos do judaísmo rabínico que não concordaram com suas conclusões. No debate com Jacob Nelsner, Sanders acusou os seus críticos de não terem imaginação. Por sua vez, Nelsner sugeriu que as conclusões de Sanders são baseadas realmente em imaginação e não em dados objetivos. E aí ele cita o livro do Sanders aqui, do Jacob Nelsner, Judaísmo e Novo Testamento e a questão da tradição aí das práticas no Novo Testamento. É, aqui nós temos uma questãozinha bem interessante, porque veja, ele cita o Jacob Nelsner aqui, que é um grande rabino, foi um grande rabino, já faleceu, um grande estudioso do judaísmo do período do Segundo Templo e da tradição rabínica, uma grande autoridade no assunto, e de fato, se Nelsner tivesse dito que Sanders tivesse baseado apenas na imaginação dele, seria algo bem complicado, porque um estudioso do peso do Nelsner, fazendo uma declaração dessa a respeito de Ip Sanders, que também é outro acadêmico de uma grande envergadura, seria algo bem problemático e um debate bem complicado. De fato, existiu um debate entre Ip Sanders e Jacob Nelsner, mas esse debate não se referiu à nova perspectiva paulina. Aqui o primeiro ponto, e aqui está um dos problemas dessa referência. Porque veja, esse livro que você está vendo agora, aí na tela, este é o livro de Jacob Nelsner sobre o Novo Testamento, aonde ele vai citar e vai falar dessa questão da imaginação, das páginas 42 até a página 52 ou 55, se não me falha a memória. Já já eu vou colocar na tela e nós vamos ler algumas referências. Só que veja, neste livro, o debate de Nelsner com Sanders não tem a ver com a nova perspectiva paulina. Mas sim, porque de acordo com essa citação que você está vendo aí na tela, neste livro que ele está citando aqui, que ele cita a página 50 e 51, neste livro, então, acompanha aí. Veja que a questão de Ip Sanders, e eu deixei grifado aí os dois grifes, é que Sanders cria que, com base nos documentos que nós temos que ele teve acesso e que nós temos acesso hoje, seria impossível encontrar um judaísmo unificado. Um judaísmo, digamos assim, que seria o primeiro judaísmo, uma matriz, ou seja, um judaísmo raiz. Ao contrário disso, Jacob Nelsner, ele dizia que, na verdade, não. Com base nos documentos do Novo Testamento e os documentos antigos que se tem, como manuscritos de Qumran e Mishnah, os documentos da tradição rabínica, não se poderia entender um primeiro judaísmo, e muito pelo contrário, não se tinha assim um único judaísmo, mas judaísmos, ou seja, várias vertentes diferentes do judaísmo. Então é esse debate que Sanders está travando com Jacob Nelsner. E você veja agora, por exemplo, deixe-me pegar aqui o texto, que o próprio... O próprio nessa citação aí da página 49 que você está vendo, o Nelsner mesmo cita que a principal crítica de Ip Sanders ao trabalho deles em relação ao judaísmo formativo seria, então, a questão da falta de imaginação. Porque Nelsner defendia a seguinte opinião, e ele defende nesse livro, que aquilo que o documento diz, nós não podemos ir muito além do que ele diz, e nós devemos ficar mais assim restrito àquilo que os documentos diriam. Então essa questão das pressuposições, elas poderiam ser um pouco perigosas e levar o estudioso a um pouco além daquilo que as fontes dizem. De forma que, se as fontes não revelam um judaísmo unificado, então seria um pouco complicado pressupor um judaísmo unificado. E de fato, quando você olha aí, agora então, essa próxima citação, se não me falha a memória, essa daqui é da página 50
eu vou pôr aí na tela junto. Se não me falha a memória, 52 ou 53. Aí, Sanders acabou, tinha acabado de fazer, o Jacob Nelson acabou de citar Sanders diretamente no livro, e aonde Sanders, a citação onde Sanders diria que Nelson não tinha imaginação, por questões que eu acabei de explicar para vocês. E aí, nessa citação que eu estou mostrando para vocês aí na tela, então, o Nelson vai dizer que essa crítica, ela parece não ser válida, porque na verdade o que o Nelson está fazendo é se ater àquilo que os documentos dizem. Então, essa questão da imaginação não seria algo tão interessante, entende? Então, quando Sanders acusa Nelson de não ter imaginação e Nelson rebate Sanders dizendo que Sanders estava indo um pouco além, isso se refere ao debate entre eles se pode encontrar um único judaísmo ou pelo menos a matriz de um único judaísmo. Ok? Sanders, Jacob Nelson já diria não se pode, porque nós temos poucos documentos e os documentos que nós temos eles não dão base para isso. E aí o Sanders diz: não, Nelson, na verdade isso daí é falta de imaginação. E aí o Nelson rebate dizendo: não é falta de imaginação, simplesmente o que eu estou fazendo é me ater àquilo que os documentos dizem e não vou muito além. Então, o que que acontece? Esse é o debate entre Nelson e Sanders. E a forma como Leandro Lima citou aqui no livro dele tem um problema, porque ele coloca como se o Nelson estivesse dizendo que o debate a respeito da nova perspectiva paulina é imaginação de Epsanders. Só que o debate entre Sanders e Nelson no livro que eu demonstrei, que ele cita aqui, não tem nada a ver com a nova perspectiva paulina. Então eu percebo em algumas pessoas que fazem críticas à nova perspectiva paulina, alguns problemas desse tipo, tá? Alguns problemas desse tipo. E se começa então a falar coisas que na verdade os eruditos da nova perspectiva não disseram. E aí então nós temos problemas complicados, tá certo? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Logo mais eu vou fazer um outro vídeo sobre a nova perspectiva paulina para ir esclarecendo algumas dúvidas. Eu mesmo não concordo em todos os pontos com o que Sanders, James Dedan, e mesmo N.T. Wright dizem, ou Gordon DeFree, mas uma coisa precisa ser destacada: tem muitos pontos que eles dizem que estão corretos, tá certo? E nós precisamos estudar todos esses autores e saber separar as coisas, tá certo? Letra outra. Até a próxima.